uma cidade incrível, não é? Vou aproveitar a minha viagem para fazer um exercício de braços e busto com vocês. Estão prontas? Vamos lá! O exercício de hoje é muito simples. De frente à parede, a uma distância de uns 60 centímetros, nós separamos as pernas à distância do quadril, com o calcanhar levantado e as mãos na parede. Dobramos os braços e concentramos toda a força neles. O resto do corpo não deve fazer nenhum esforço. Se você quiser trabalhar mais o busto, separe as mãos. Se você quiser malhar mais os ombros, junte-as. Repetimos o movimento 15 vezes em 3 séries. Começamos! 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 e 15. Agora repetimos a série 2 vezes mais e completamos o exercício clicando nas janelinhas à direita. Vocês viram que é um exercício fácil, mas muito eficiente, porque dá para sentir bem. Não se esqueça de inscrever-se no meu canal para continuar comigo. Continue treinando com mais exercícios. Não se esqueça de clicar no joinha e inscreva-se para receber mais vídeos e rotinas.